meus queridos amigos, sejam todos bem-vindos O que acabei de entoar agora Infelizmente sem grandes capacidades como cantor Mas tenho certeza, com muito desejo de ofertar a busca pela devoção a Deus é a primeira parte de um maravilhoso hino chamado Candana Bhava Bandana. Este hino foi composto por Swami Vivekananda Narendra Dutta, discípulo de Sri Ramakrishna, que compôs esse hino maravilhoso e outros tantos, mas, sobretudo, dois hinos Candana Bhava Bandana não é? e Om Rin Ritan para descrever fundamentalmente as características da glorificação de seu mestre amado Sri Ramakrishna. Em Kandana Bava Bandana, segunda mentalidade ampla de Swami Vivekananda inspirado pelo seu mestre amado, aquele que tiver outro ideal, o Senhor Jesus, Rama, Krishna, Chaitanya muda. Vai poder cantar o Kandana Baba Bandana vendo seu mestre lá. Porque todos são o mesmo. Mas, evidentemente, não é? Que Swami Vivekananda estava cantando para o seu mestre amado. Então, ele compôs muitos hinos e muitos elementos para a meditação devocional, amorosa, sobre Thakur. E esses hinos e outros fazem parte da tradição dos aspirantes espirituais que se inspiram em Sri Cristo Alguns dias atrás eu estava conversando com amigos sobre como viver uma vida em busca da devoção e eu falava a respeito do quão, do quão gratificante é para mim, quanto me ajuda poder a cada dia cantar esses hinos, esses compostos por Swami Vivekananda e também o hino composto por Swami Abhedananda para a Santa Mãe e outro que é de um retirado de um texto antigo que também cultiva, né, a a, a shakti. esses quatro hinos né, que pertencem, né, ao costume, à tradição dos devotos de Sri Ramakrishna, como como nos é ministrado, ensinado e dado exemplo pela prática dos monges da ordem de São Ramakrishna, que a cada dia nos ashrams, né, fazem o serviço de arati, fazem o serviço, né, é, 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 noturno, sobretudo, na qual esses hinos são cantados. E eu conversava sobre isso com os amigos, que eu praticava isso, que eu pratico isso na minha vida. E uma das amigas me disse, ouvindo os hinos, né, que ela achou muito lindo, mas que ela gostaria muito de poder entender o significado para poder também entoar, participando desta afirmação de fé. E claro que essa palavra dela foi para mim muito significativa, está muito relacionado com a história da minha vida. <laughs> Durante muitos anos eu estive né, na Igreja Ortodoxa e foi para mim sempre uma luta muito grande que as pessoas pudessem compreender os hinos em eslavo, os hinos em grego. Né? Para além da beleza, que pudéssemos também, e para além da intenção de saber que aquilo é um culto a Deus, nós nos beneficiaríamos muito se entendêssemos o significado. É... Eu lembro né, uma passagem muito bonita de um homem que está, eu acho que da vida de Sri Chaitanya, que ele está numa peregrinação e ele vê uma pessoa muito simples, evidentemente não não sendo conhecedora do sânscrito, que ela está chorando ouvindo a recitação do Bhagavad Gita, e alguém pergunta para ela, não lembro agora se o próprio Sri Chaitanya, por qual razão você está chorando se você não entende? E esse homem disse: "Mas eu sei que ele está falando do diálogo entre Sri Krishna e Arjuna, e nisso eu já imagino Govinda presente naquela quadriga, naquela naquela carroça, ele e o quadriga conversando com Arjuna e inspirando todos nós e nisso, eu me emociono. Então veja, ele não estava entendendo as palavras, mas ele sabia que era divino. É claro que isso é maravilhoso. É claro que isso é maravilhoso. Não pensem vocês que se você ouvir algo que você sabe ser uma oferta a Deus e você não entende exatamente as palavras, isso é de completo inútil. Não. Se o seu coração for muito fervoroso, você vai na mesma onda. Mas, não é? É evidente que muitas vezes podemos nos abstrair disso e ficarmos apenas na sonoridade. e apenas nos nossos sentidos grosseiros serem tocados e a gente não alcançar através da nossa mente, porque nós nascemos temos esse nascimento humano para elevar a nossa mente a Deus. Então é muito importante, sim, se nós temos a oportunidade, ensinar o significado. E aqui, nesta série, eu vou explicar os significados desses quatro cânticos da tradição de Sri Ramakrishna, fazendo cada vídeo um fragmentinho desses hinos maravilhosos. Então hoje aqui vamos explicar essa parte que eu cantei no início. Kandana Bhava Bandana, Jaga Bandana, Vanditomai. É... Niranjana Nara Lupa Dara, Nirguna Gunamai. Niranjana Nara Lupa Dara, Nirguna Gunamai. Isso mesmo. Então vamos começar aqui por Candana Bhava Bandana. O que significa isso? Destruidor das correntes do mundo. Destruidor das correntes, melhor do que mundo, do samsara, do universo condicionado, da vida do jiva, preso aos elementos condicionados desse universo fenomenal. Aquele que destrói as correntes do samsara. Quem é esse? O avatar, Deus encarnado, Sri Ramakrishna. Senhor Jesus, Chaitanya Deva, Rama, Krishna e outros. Em outros mundos, outros. Tantos nomes que nós não vamos conhecer. É? A tradição do Shirimad Bhagavata, por exemplo, se descreve muitas encarnações de Vishnu. Em todos os casos, o Senhor estava vindo fazer aquilo que Sri Krishna diz no Bhagavad Gita. De tempos em tempos, eu tomo uma forma e venho ao mundo restaurar o Dharma, combater o Adharma, levantar os devotos atacar os malvados, não é? Então vem nos ajudar a destruir as correntes que nos prendem ao condicionado. Quem pode fazer isso? Deus. Deus feito o homem. Candana Bhava bandana, destruidor das correntes do samsara. sansara, é? Kandana então, esse, essa expressão né, concreta de um significado que, em si, estabelece a divindade. Porque quem mais poderia destruir? Algum de nós pode destruir as correntes do samsara? Não, porque nós estamos todos condicionados na corrente do samsara. Não é? Então, ele diz depois, Jagavandana, Jaga, Jagat, universo, Vandana, adorado, serviço de adoração, Candana, Jaga, Vandana, Jagavandana, não é isso? Aquele que destruiu as correntes do mundo, este então adorado pelo mundo, de que maneira então é adorado pelo mundo? O que estamos fazendo? É o que está se fazendo nas igrejas, quando temos a imagem do Senhor Jesus, quando temos o seu nome, ensinamentos não é? e glórias cantadas. É o que estamos fazendo, por exemplo, em qualquer lugar onde se identifica um ideal e se lembra dele com amor e devoção. Adorado pelo mundo. No mundo, há aqueles que identificaram a encarnação. Van de Tomai. Ou seja, nós o saudamos aqueles que estão cantando isso. A posição nossa é de se juntar a esses que reconheceram, não é? Que reconheceram a encarnação como tal. Reconheceram aquele que destrói as correntes do mundo. Então depois temos Niranjana Nararupadara. Niranjana Nararupadara. Nirajana, o que é nirandjana? Nirandjana é aquele que não tem andjana Aquele que não tem sujeira Aquele que não tem mácula Ou imaculado Na vida de Sri Ramakrishna O elemento mais chamativo É a sua pureza Como ele era visto muitas e muitas vezes Como uma criança de 5 anos Ainda que fosse sábio e professor do mundo, sua característica era uma inocência até, como se fosse uma criança que pedia para comer, que deixava a roupa cair, que chorava e ria, e brincava, não é? E reclamava, mas era completamente destituído de cana cantiana, de luxúria e ganância, não é? A expressão da pureza. E claro que, se você for recorrer à vida dos avatares, isso vai ser a característica: é Imaculado. Não é? As características da pureza. Então, Niranjana. Lembrar, né? Candana Baba Bandana. Aquele que destruiu os correntes do mundo, que é adorado pelo mundo, nós o louvamos. E agora dizemos: Tu, ó Imaculado. Mas dizemos. Nara, Rupa, Dara. Nara, homem, Rupa, forma. Que tomou uma forma de homem. O Imaculado é Deus. Quem pode ser sem Mácula? Quem pode destruir as correntes do mundo? Aquele que é Deus, o Imaculado. O imaculado do quê? Das, dos elementos da dualidade. Nirandjana, o Imaculado, tomou a forma humana. Quem aqui é lembra da tradição cristã? Carta de São Paulo, comunidade dos filipenses. De Filipo. Deus, Todo-Poderoso, o Supremo, se esvaziou e tomou uma forma de servo. Para ensinar. E viveu aqui. Deus, o Supremo Imaculado, tomou uma forma de servo. Nara Rupa Dara tomou uma forma de homem. Nirguna guna mai nirguna guna mai. nirguna o que é nirguna? Nirguna é aquele né? Nirandjana sem andjana sem sujeira. Nirguna sem gunas o que é guna? Qualidades. Como pode Deus ser sem qualidades? Como pode a encarnação ser sem qualidades? Aqui, qualidades, gunas, evidentemente que não se trata de qualidades. Se trata das características da dualidade. E aqui, nirguna não é sem qualidades. É além dos limites da dualidade. O quente, o frio, o áspero, o macio, o bom e o mal. O certo e o errado. Deus está além dos limites das gunas. Porque aqui desse universo temporário, transitório, transitório, tudo é dual. Nasce e morre. Não é? Aparece e desaparece. Mas o Supremo Senhor, ele é o gerador desta energia. Então, ele está além dela. Então, Nirguna aqui não é de modo nenhum. Sem forma, sem qualidade, sem vontade, sem sentimentos. Sri Ramakrishna diz isso a respeito desse ensino: ensino do Advaita Vedanta, que diz que o Supremo Deus é nirguna. Sri Ramakrishna diz isso, que esse ensinamento é absurdo. Ele dizia: ouvi um pregador do Brahma Samai dizendo que o Supremo Senhor é destituído de qualidades, e que o nosso serviço devocional é para inserir qualidades a quem não tem. Diz Sri Ramakrishna, esse homem prova que não conheceu Deus. Então aqui, como pode? Só me ver que está falando nirguna. Nirguna, que é além das divisões, além da, da dualidade. Mas depois, para explicar e para deixar isso bem claro, completa-se o hino. Nirguna, gunamai dotado de todas as gunas, dotado de todas as qualidades auspiciosas. Claro, porque Deus é o supremo satcitananda, o ser, existência, consciência e bem-aventurança. Então é claro que Nirguna aqui não é desprovido. De características, não é além dos limites da dualidade, mas dotado de todas as dúvidas. Então, esse é o significado desta conjunção aqui. Porque Sri Rama o avatar, é dotado de todas as qualidades, sabedoria, beleza, bondade, não é? Tudo isso você pode ver nos avatares, eles transmitem através deles. Todas as boas qualidades deles não há nenhuma má qualidade. Então eles estão livres dos limites do mundo, mas eles estão resplandecendo tudo aquilo que dá ao mundo a sua característica maravilhosa. Não é? Então, Candana Barba Bandana, Jaga Bandana, Vandito Mai Ó, destruidor das correntes do mundo, adorado pelo mundo, nós te louvamos. Niranjana Nararupadara. Ó Imaculado, que tomaste uma forma humana, Nirguna Gunamai, você que está além de todas as limitações e ainda assim tem todas as qualidades. Niranjana <silence> Cantar com este significado na mente é trazer para o coração o sentido profundo da adoração. Próximo vídeo, continuamos com esta ode de amor, Atakur, concebida pelo nosso maravilhoso Sumedi. Não é isso? Espero vocês todos aqui. E espero que desde já, já cantem. Um grande abraço a todos. Fiquem todos em paz. Fiquem todos com Deus. Jai Jaimar, Jai Ma. Jai